Oi, sou Gabriela Hermes e você está no Mentes de Ferro TV, um local para descobrirmos o potencial da nossa mente, nossas vocações, nossa capacidade de produção, o tamanho da nossa resiliência e, por que não, falar de negócios e incluir nesse papo o social business. Tudo para você ter a vida que realmente você deseja. Oi, não. Dá oi pro pessoal, dá? Tá sonhando, tá apagadão. Ai, não dá, mãe, não chego aí, não tem pescoção. Hoje, pessoal, estamos vivendo, o mundo vive uma pandemia, uma crise ambiental, de saúde, uma crise ética. É um ecossistema ideal para o surgimento de uma nova proposta. Foi assim que surgiu um movimento que já reúne no mundo todo milhares de pessoas, empreendedores sociais ou convencionais, empreendedores sociais ou não, que estão trabalhando noutro sistema econômico, porque nós já vimos que esse que está aqui agora em vigência, ele não anda muito bem das pernas, né? E ele anda dando banda, não é só no pobre não, é no rico também. Então a gente tem que fazer a transição para um modo de viver com um progresso que seja ambientalmente mais equilibrado, socialmente mais justo e economicamente viável, ok? Porque hoje a gente precisa de 4 planetas para a gente sustentar a nossa condição de vida hoje. Pensando ainda que a gente tem a base da pirâmide, de que se ela ressurgir, se nós estimularmos que as pessoas que estão nessa base também tenham o direito de consumo, o direito de ter e viajar e de estar na economia presente, imagina se esses milhares, milhões de pessoas que estão na base da pobreza comecem a consumir também, a gerar lixo. A gente não tem mais lugar para tudo isso, né? Então é preciso, é urgente que a gente faça alguns ajustes. Estamos falando de um sistema chamado aqui no Brasil de Sistema B. É uma proposta para um novo sistema econômico em que o cuidado pelas pessoas, pelo planeta, pela Terra, são tão importantes quanto os benefícios econômicos que a sua empresa proporciona. É o conceito do triple bottom line, do desenvolvimento sustentável, que a gente discute desde 1972, da Conferência de Estocolmo. A ONU vem fazendo essas conferências todos os anos, praticamente. Nós, no Brasil, a gente sediou a Rio 92, a Rio Mais 20, na Rio Eco 92, foram assinados documentos muito importantes, como a Agenda 21. São documentos que dão só sugestões, orientam, norteiam as empresas e as pessoas em como elas devem agir para não impactar tanto o meio ambiente. E ainda assim, continuar com as suas operações. Então, existem caminhos, só que a gente não está seguindo, os governos não assinam protocolos, os governos não querem cooperar, continuam com as emissões de carbono, continuam com a mesma coisa. Então, nós, como cidadãos e como um movimento, estamos querendo fazer parte desse novo sistema. E já existe esse organismo pulsante, inclusive aqui no Brasil. Mas esse movimento chama-se Sistema B. Ele foi criado nos Estados Unidos em 2006 pela organização sem fins lucrativos chamada B-Lab. E lá o movimento recebe o nome de B Corps. Já reúne no mundo quase 1000 companhias dispostas a usarem a força dos negócios para resolver problemas sociais e ambientais. E uma empresa brasileira, aliás, brasileiríssima, já faz parte do Sistema B. Sabe qual é? A Natura. É uma empresa, então, que opera somente com os altos orientadas pelos altos padrões socioambientais e de transparência.
Por estatuto, no estatuto dela, as decisões adotadas precisam atender todas as partes interessadas. Lembram-se dos stakeholders? Então, não somente, inclusive, né, os acionistas fazem parte dessa parte interessada, mas eles não são a parte primordial mais. Então, é um outro sistema, é um outro estatuto. Não é, a empresa tem que gerar lucro e o lucro deve ir para os sócios. Não é só isso, é mais. A empresa se define como B quando o sucesso do negócio dela muda um paradigma de mercado. Ela busca ser a melhor empresa para o mundo e não a melhor empresa do mundo. Mudou. Vocês sentiram que só no discurso já dá para perceber como é o trabalho de quem participa do sistema B? A empresa B, ela é diferente de uma empresa que ela é socialmente responsável. Uma empresa socialmente responsável, ela realmente implementou uma gestão ambiental na sua operação. Mas ela não mudou a natureza da sua empresa, o DNA dela, o estatuto dela, que continua preocupada, sobretudo, em repassar os lucros aos seus acionistas e com o mercado, o posicionamento dela no mercado, e não o posicionamento dela quanto aos impactos sociais positivos que ela pode causar, empregando na diversidade, empregando mais pessoas, envolvendo a comunidade do seu entorno. Uma empresa socialmente responsável também faz tudo isso. Mas, para ser B, a empresa tem que mudar o estatuto da empresa ou os estatutos que existirem na empresa, permitindo que os executivos da empresa, os managers, busquem atingir demandas de todos os públicos de interesse, não apenas dos acionistas. O foco não é mais atender só, responder só os acionistas. A gente tem que responder àquelas pessoas que estão ali, formando a empresa e estão no entorno. As necessidades dessas pessoas, as necessidades do planeta. Então, o foco não é só apenas nos acionistas. Tem que obter uma certificação de empresa B. Vamos lá, as mudanças, elas não são fáceis. Se fosse fácil, todo mundo se tornaria B, né? Viraria de novo um greenwash, uma lavagem cerebral de discurso apenas, né? E não, tem que ter uma mudança estrutural, de estrutura, começando pelo estatuto da empresa. E depois obter essa certificação B, que inclui resposta a questionário de indicadores, como, por exemplo, esse de empregabilidade, que inclui diversidade, indicadores que também apontem, né, o impacto, o que ela faz pelo meio ambiente, como ela reduz as emissões e ou como compensa as emissões de carbono durante a operação dela, como ela cuida da gestão ambiental dentro dela também, diversos indicadores, a governança. E essas respostas são avaliadas, né, por uma auditoria externa e após a verificação de dados, inclusive com visitas dessas pessoas da auditoria externa no campo, né, na própria empresa, essa empresa tem que alcançar ali no mínimo 80 pontos. Sendo assim, ela pode se tornar uma empresa B. Para dar um empurrãozinho aí nessa nossa transformação, na sua mudança, a gente criou uma nova série aqui no canal Mentes de Ferro TV, que vamos chamar de Nossa Olimpíada. Então, no próximo episódio, eu vou propor uma pequena Olimpíada até o dia 23 de junho de 2021. Vamos nos preparar? Começar como? Primeiro, inscreva-se no canal Mentes de Ferro TV. Aciona o sininho de notificações para você não perder nenhum episódio, nenhuma jornada, nenhum treino aqui para a nossa mudança, para a vida que você deseja. Ok?